Olá, meus amigos, a paz a todos. Acaba de chegar essa caixa aqui, Vicine, a VC7500. O relato do cliente é que ela estava totalmente parada. Aí ele, por curiosidade, ela não estava funcionando, do nada ela parou de funcionar. Ele, por curiosidade, abriu, falou que viu um fiozinho solto e encaixou no lugar, e ela passou a acender a luz aqui, ó, que é esse LED indicador. E eu acabei de colocar o pendrive, aparentemente está lendo o pendrive, só que não sai, não tem áudio nenhum, nem nos Twitter, tem um Twitter de cada lado, e nem no alto-falante. E uma coisa que eu já observei é que esse alto-falante já não é original dela, porque o dela é maior, pode ver, ó. O dela é maior, já foi substituído e eu não sei como é que tá por dentro, então vou estar abrindo, mas aparentemente ela tá lendo, tá funcionando, só não tá saindo áudio. Pode ser problema no alto-falante, saída ou algo assim, beleza? Então vou estar abrindo para fazer a reparação da caixa. Bem, eu vim aqui primeiro no alto-falante, como eu percebi que ele já tinha sido substituído, e olha a quantidade de fio solto que tem aqui. Inclusive, o fio que traz o áudio aqui para o alto-falante, ele tá partido aqui. E olha dentro como que tá. Aparentemente, isso aqui era moradia de algum rato, porque tá aqui embaixo é aberto. E pelo jeito essa caixa tava no chão, levou umidade ali. E algum bicho entrou aqui, ó. Tem muito cocô de barata aqui, ó. E algum bicho, só pode ter sido rato, ó. Picotou os fios. Aqui, ó. Partiu a fiação. Então, eu vou medir esse alto-falante e vou estar fazendo as conexões tudo de volta para ver se a caixa volta a funcionar. Beleza? Eu vou fazer isso e já retorno. Bem, eu fiz a emenda a solda de todos os fios que estava solto, e a caixa passou a agir dessa forma. Quando eu ligo, ela faz um barulho, já estava lendo o pendrive, lê o pendrive e o som sai bem baixinho. Eu vou estar ligando aqui, ela primeiro faz um barulho, depois estabiliza. Ó. Ela fez o barulho e já tá lendo. Vou tentar encostar o alto-falante aqui. Não sei se a câmera dá para pegar. O microfone do celular dá para pegar, mas tá tocando bem baixinho, tá funcionando. Mas tá bem baixinho. Eu agora vou passar a trabalhar no amplificador, que fica aqui por trás. Vou retirar essa parte e verificar o que é que está acontecendo no amplificador, que não está dando potência. Eu acabo de retirar aqui o amplificador para analisar, e ao medir as tensões aqui na chegada da fonte, tá chegando 25 mais 25, mas a tensão retificada aqui é o positivo do capacitor, tá com 22 volts, 22 oscilando 23, não tá correto. Por quê? Porque se chega a 25 da corrente alternada, que passa a ser retificada, no caso ela deveria dobrar essa tensão, sei lá, ir lá para uns 35, 34. E ó, aqui é o center tape, no caso vamos chamar assim, ó, tá com 23. Aqui é a tensão negativa, ó, menos 34, ou seja, aqui tá correto. Agora aqui era para estar com menos 34 também. Eu vou estudar
agora vou dar uma analisada para tentar identificar o porquê que essa tensão positiva tá dando 22. Ou seja, menos que a tensão AC. Não está correto, porque se chega a 25 era para ter, vamos dizer, 35 positivo. E tá dando só menos 34 e mais 22 não pode. Então vou verificar, provavelmente seja esse o defeito dela não tá amplificando, beleza? Vou fazer isso e já retorno. Eu retirei a plaquinha daqui para me poder ter acesso aos transistores de saída. Ele trabalha com o A1941, tentar mostrar. Os dois do meio é o C5198 e o último é o A1941. Medi, todos estão medindo bom. Aí verificando aqui na placa, eu resolvi tirar o capacitor da tensão positiva, né? Que aqui tá dando menos 34, aqui só tá dando 22. Era para dar menos 30, mais 34. Quando eu fui tirar a solda aqui com o sugador, já veio agarrado no sugador o pino do capacitor, ou seja, ele estava partido, ele estava carbonizado, estava só no lugar, mas não estava fazendo o contato. Olha lá, ele estava partido. Com certeza o defeito vai ser esse aqui, de não ter os 34 volts positivo. Eu vou estar substituindo esse capacitor. Esse aqui eu nem vou mexer porque está dando a tensão correta. Mas esse aqui, ó, já veio agarrado no sugador. Então eu vou estar substituindo ele, colocando de volta para a gente ver se tem mais algum defeito ou se resolve por aqui. Beleza? Continuando com o vídeo aqui, eu já substituí o capacitor. Coloquei outro capacitor. E eu vou já estou com a ponta de prova aqui no negativo. Estou na escala de 200 volts de corrente contínua e vou estar medindo aqui. Aqui a gente já tinha, né? Nesse ponto, ó, a gente já tinha tava dando menos 34 naquela hora, tá com menos 34. E naquela hora tava dando 22. Olha agora. 34 positivo, beleza? Aqui é o terra e aqui é os 34 positivo e os 34 negativo. Ou seja, eita, ia caindo aqui. Ou seja, agora nós temos uma tensão correta. Eu vou estar conectando o alto-falante, ligando a caixa para a gente ver se resolveu o problema da caixa. Se era só o capacitor que estava com o terminal interrompido. Beleza? Vou encaixar tudo de volta e vou ver aqui, já volto com o vídeo. Eu liguei a caixa e cadê o som? Naquela hora estava saindo baixinho. E agora, depois que eu troquei o capacitor, cadê o som? Só que a caixa tá amplificando. Ó, vou colocar aqui. Vendo? Tá tendo amplificação, só que não tá chegando o áudio aqui. Eu fui ver, olha como é que tá o fio. Tá completamente ruído. Ó. Com certeza o rato fez a festa. Agora comprovei mesmo que o rato tinha feito a festa aqui nessa caixa e acabou interrompendo essas vias que traz o áudio para ser amplificado aqui, ó. Ele tá aqui escrito aqui, ó. Aqui é o GND 5 volts R1 L1. GND, esse aqui não é conectado, menos 12 mais 12. Então beleza, então eu vou estar fazendo essa conexão aqui e vendo se o áudio chega aqui, beleza? Já emendei os fios, que o rato tinha ruído. E que nem vocês viram, eu troquei o capacitor. E agora eu vou estar ligando a caixa para a gente ver se ela vem com aquele barulho. Vou ligar.
Opa, já não veio com barulho. Ó. Suamusica.com aqui. Bora, Panorama! Eu vou deixar você ir embora, mas com a minha marca no seu. Renovadora de pneu. Alô? AM Produções, alô meu patrão, Aldo Murilo. Renovadora de pneus Oliveira, Ceará e Maranhão. Ei! Beleza? Então tá aí. Graças a Deus foi resolvido o defeito. E tá mais um serviço concluído aí, graças ao meu bom Deus. E é o seguinte, vocês vêm acompanhando todo o esforço aí desde do início do vídeo. Como que é para você resolver um problema desse na bancada. Aí tem umas pessoas que falam uma pergunta: a minha caixa de som não liga, é o quê? Aí fica complicado dar uma dica para uma pergunta dessa, né? Ou seja, a minha caixa de som não tá ligando, mas não sai som, é o quê? Que peça que é? Ah, pelo amor de Deus, fica complicado. Se você falar assim, olha, eu medi, tem tanto de tensão, tal, vim com as perguntas lógicas, a gente não faz questão de ajudar, dá uma dica, né? Dá uma dica, porque é impossível a gente sempre dizer, ó, é peça fulano de tal, porque vocês mesmo viram aí a dificuldade que tem. Tem que fazer medições, tem que fazer análise direito, ó, que nem vocês viram. Tava faltando atenção, o motivo dela, primeiro era o alto-falante, tava aquela bagunça aqui, que trocaram o alto-falante, colocaram um pouco menor e não saiu o som. Fui ver a fiarada tudo solto, aquela bagunça. Fiz a ligação, cadê o som? Fui ver o capacitor, tava com o terminal quebrado, substituí. Quando eu finalizei, que liguei, cadê o som? O cabo que traz o áudio até o amplificador estava rompido. Então, por rato, para vocês verem, foi por rato ou barata, sei lá, que interrompeu aqueles fios ali. Aí vocês acompanharam aí todo o processo, né? Então fica impossível quando pergunta: a minha caixa de som parou de sair o som. Ah, não sei, abra aí e vê se o rato não roeu. Beleza, meus amigos? Então fica mais um vídeo aí pro canal. E espero que com esse vídeo ajude a vocês aí que são inscritos. E muito obrigado para vocês aí que se inscreveram e estão se inscrevendo. Seja bem-vindo ao canal e ativa o sininho. Se inscreva, ativa o sininho aí para você estar recebendo as notificações quando eu postar mais um vídeo. Beleza, meus amigos? Quero agradecer demais de coração mesmo a vocês aí que se inscreveram no meu canal, que graças a Deus, cada dia que passa o canal tá crescendo mais, tá chegando mais gente. E é isso aí. A felicidade aí do canal é isso, é se inscrever para eu estar ajudando vocês, você está me ajudando, beleza? Que Deus abençoe a todos vocês aí e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beleza?